E a Companhia Energética de Minas Gerais está em campanha para a regularização de dívidas de consumidores inadimplentes em todo o estado. E para os clientes, a empresa oferece condições especiais, mas com prazo limitado de renegociação, como explica a técnica de arrecadação Fernanda Laguardia. Os clientes da CEMIG com alguma pendência financeira com a companhia têm até o próximo sábado, dia 31/10, para aderir à campanha de negociação de débitos. A empresa está oferecendo condições facilitadas para o acerto das pendências, como parcelamento do débito em até 12 vezes sem juros e a utilização de cartão de crédito para aderir à campanha. Para parcelar os débitos em condições especiais, o cliente deve atualizar seus dados de e-mail e telefone e cadastrar sua conta por e-mail, utilizando os canais digitais da companhia. Para solicitar o parcelamento, o cliente deve entrar em contato com a CEMIG por meio do WhatsApp. Basta adicionar o telefone 31-3506-1160 e enviar um oi. O serviço também pode ser solicitado pelo CEMIG Atende Web, no endereço www.cemig.com.br, clicando na opção Parcelamento de Débitos. A CEMIG disponibiliza ainda um call center exclusivo para negociação, pelo número 0800-721-7003. O pagamento por cartão de crédito está disponível somente no CEMIG Atende Web. Para outras informações sobre a campanha de regularização, acesse o site www.cemig.com.br.